Ah. É, foi apenas mais um sonho. Já é a terceira vez que eu sonho com isso. O que será que deve ser? Não consigo compreender. Tudo está embaçado. A figura não tem face. Eu nunca vi nada parecido na vida. Já estou sem dormir há 3 noites e isso está me perturbando demais. Não seja por isso, garoto. Hã? Não me diga que isso é mais um sonho. Garoto, não precisa se preocupar. Vai procurar a resposta. É por ela que você deve buscar. Ih, lá vem charadas. Não vai ser com essas rimas que você vai me convencer. Não deixe o sonho lhe perturbar. Isso é um bom sinal. E será? Vai buscar a resposta. É por ela que você deve encontrar. Isso, sabe falar isso? Me diga, o que eu devo procurar? O que eu devo fazer? Como que é? Adeus. Volta aqui, me ajuda. Não vai embora. Esquece. Eu, hein? Apesar que aquele troço tem razão. Não posso deixar de viver minha vida só por causa desses sonhos. Vou voltar à rotina e fingir que nada aconteceu. I can hear them.